Olá, eu sou Bel Pesca, eu sou uma empreendedora de pesca digital. Sou mais conhecida como a menina do Vale. Do Vale do Ribeira. Deixa eu ver, meu, onde tá o peixe, meu. Super desenvolvi esse aplicativo, meu. Você consegue ver o fundo do mar, meu. Olha aí, ó. Olha só, meu. Trump? Ai, meu Deus, Trump. Oi, Trump! Tudo bom, Donald? Como é que você tá, meu? O quê? Você tá precisando melhorar, né, meu? Eu percebi isso, a campanha. Você tem que fazer mais sucesso, sabe onde? Nas redes, Trump. Isso, mais sucesso nas redes. Na minha época de peixe IT, meu, sabe aquela faculdade de peixe tecnológico? Então, meu, eu tinha um carro velho. E o que que acontece? Meu carro quebrou, eu fiz uma chupeta, sabe como? Peguei um peixe elétrico. Essa foi boa, né, Trump? Trump, presta atenção. Lembre-se que eu disse a você, meu. Uma fábrica de sardinhas começa com um balde de minhocas, meu. Exatamente. Um balde de minhocas se pode formar uma hamburgueria, né? É claro, meu. Sonhar não custa nada. Isso. Mas se custar muito caro, você abre um crowdfunds. É. Tá bom, Trump. Hello, bye, bye. O que que é? Hello! Oi, Bama! Tudo bem, Bama? Como é que você tá, Obama? Então, deixa eu te contar, meu. Acabei de falar com o Trump. Meu, como ele não sabe nada das redes sociais. Inclusive, até falei pra ele, usa Instagram, Facebook. Trump, usa Snapchat. Sabe o que ele me disse? Ele me disse, olha, eu não uso Snapchat porque minha cara já tem filtro. Vai continuar desempregado? É, porque agora você vai ficar desempregado, né, meu? Imagina, Bama, vamos fazer umas palestras aqui, meu. No Brasil, o nego compra, meu. Vem pro Brasil, vai ter a volta dos Trapalhões. Não acharam ainda o Zacarias nem o Mussum. Quem sabe, Obama Mussum? Ia ser da hora, meu. Ué, ele é o quê? O Zacarias? Não, me destruindo, meu. Caiu tempestade aqui no meu lago, meu. Oi, Hillary. Destrói aquele peruquinha, meu. Super... Peraí, Hillary, que eu tô pescando uma aqui. Peraí, tô pescando um super peixe aqui. Peraí, peraí, peraí. Nossa, Hillary. Peguei um super peixe, meu. Deve ter uns 10 quilos. Quer ver? Vou te mandar pro WhatsApp. Peraí, Hillary. Nossa, meu. Vou te mandar. Olha só, meu. Pronto, te encaminhei. Nossa, peraí, Hillary, só um minuto. Nossa, tá fedendo, né, meu? Só dá um desodorante do peixe. Então, Hillary, tá bom, linda? Boa sorte, meu, na campanha. Beijo, tchau. Ai, meu Deus. Cadê meu aplicativo de molinete, meu? Quem disse que não tem molinete? Claro que tem, olha aqui, ó. Super aplicativo de molinete, ó, meu. Aí, ó, ó. Ai, gente, não tô pescando nada, meu. Só Deus salva mesmo. Nossa, só fala nele que ele aparece. Oi, Deus! Meu, é Deus, meu. Tá ligado, é Deus. Onde você tá, meu? Tá sumido, cara. Me abandonou, meu. Tô me atropelando, Deus. Meus, cara, tão tipo Judas, meu. Tacando várias pedras, cara. Pelo amor de Deus, Deus. Você sabe que eu sou formado na University College Fish. Tinha, sei lá, 5 majors, 3 minors. Ah, meu. Pelo amor de... Aí. Jesus Cristo. Jesus Cristo, depois eu falo com ele. Então, Deus, é o que eu disse a você, meu. Tem 3 formas de fazer sucesso, meu. O primeiro é a forma errada, que é mais rápido, né, meu? A segunda é a forma certa, que demora mais. E o terceiro, meu, é a forma Bel Pesca de fazer, né? Ah, é. Tá bom, Deus. Tá bom, tchau. Adeus. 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 Adeus.